Então, pessoal, eu desmontei aqui o limitador. Aí lembra que tinha as duas roldaninhas, né, que passa, essa haste passa no meio, ok? Então ele vai ficar assim, né, tem mais ação da mola ali. Então essa roldana estava travada. Por que estava travada? Porque os nossos amigos, não sei se para economizar ou sei lá o que, botaram um pino elástico. O pino elástico, ele vai travar aqui, né? Opa, caiu ali. Deixa eu pegar rapidão ali. Então ele vai travar aqui. E ele não vai girar na peça. Então o rolinho teria que girar. E ele vai, o rolinho, esses é aqueles vídeos que o cara faz que é tudo fácil, depois trava, né? Dá um pause aí. Então vocês podem ver, ó, ele ficou fora de centro, porque pino elástico, ele vai girar em torno do pino elástico. O pino elástico vai acabar comendo aqui, ó, como aconteceu. O que nossos amigos teriam que ter feito é colocado um pino, assim, um pino maciço, né, com remanche, eles remancham aqui, ó. E aí o rolinho, né, a roldaninha ia girar em torno desse eixo. Como ele gira todo aqui, isso aqui tem um corte, né? Ele acaba cortando esse plástico e fazendo o que fez. Vai ver que está bem descentralizado e trava isso aqui e começa. Então, forem comprar aí, né, olhe o modelo e veja se esse desse tipo aqui não usa, entendeu? Olha como tá, ele teria que estar assim, ó. Ele está aqui, ó. E aqui ficou travando, onde ele começa a passar e ranger. Ok? Isso aí.